Aqui eu tô todo me tremendo ainda. Se tivesse o not, é que não tava, mas tá. Eu, não, nome em inglês, é. Pregnante, eu não sei nem se fala assim. Escondi e vou atrás de alguma coisa. Minha! É minha. Vamos lá. Um beijo. Oh, meu Deus, ele nem sabe o que está acontecendo. Oh, meu Deus. Conta pro ele. Não, não pode contar pro ele. Oh, meu Deus, não, mentira.